Eu estou aqui no cemitério do Senhor dos Passos em Guaratinguetá para contar a história de Maria Augusta de Oliveira Borges. Eu só sou capaz de contar essa história graças ao trabalho muito importante do meu querido amigo Diego Amaro de Almeida, que escreveu o livro A Loira do Banheiro, Dama e Conselheiro, o um livro que conta a história tanto de Maria Augusta como do Conselheiro Dutra, seu marido. Maria Augusta nasceu no dia 1 de janeiro de 1865. Ela era filha do visconde de Guaratinguetá, Francisco de Assis de Oliveira Borges, também conhecido como Chico Pintor. E Dona Amélia Augusta Casal, a segunda esposa de Chico Pintor, se tornou, pelo enlace, viscondessa de Guaratinguetá. Portanto, embora o visconde não escondesse sua origem humilde, daí o apelido Chico Pintor, Maria Augusta, a moça que se tornaria uma das histórias mais conhecidas de fantasmas do Brasil, que está do mundo, cresceu no seio de uma família aristocrata. Aqui de Guaratinguetá. Depois de uma infância relativamente tranquila, aos 14 anos, Maria Augusta é compelida, é obrigada a se casar. E vocês vão perceber desde já que a história da loira do banheiro, Maria Augusta, é uma história que se confunde muito. É uma história que se comunica muito com personagens marcantes da história do Brasil desse período. Um exemplo disso é que quem arranjou o casamento da Maria Augusta foi o Conde Du marido da princesa Isabel. E vejam que ironia. O marido da princesa, signatária da Lei Áurea, prendeu Maria Augusta nos grilhões de um casamento arranjado. O escolhido, ou melhor, o escolhedor foi o doutor Francisco Antônio Dutra Rodrigues, também conhecido como conselheiro Dutra. Ele era um prestigiado jurista de 34 anos, lembrando que Maria Augusta tinha 14 anos. E logo se tornou uma liderança política importantíssima, tanto na região de Guaratinguetá, que no Vale do Paraíba, como no próprio estado de São Paulo. E não por outra razão se tornou presidente da província, o que significa, hoje pra gente, o governador do estado. Portanto, a loira do banheiro, a protagonista da história de fantasma mais conhecida do Brasil, foi casada com o um governador do estado de São Paulo. Esse casamento compulsório de Maria Augusta, que aconteceu por ironia do destino no dia 1 de abril de 1879, durou pouco mais de três anos. Por quê? Depois que seu pai, Visconde de Guaratinguetá, ou Chico Pintor, faleceu, Maria Augusta juntou suas joias, as vendeu e fugiu para a França para se livrar das obrigações conjugais. Foi uma baita confusão aqui no Brasil e foi tamanha confusão que convence Maria Augusta a voltar, pelo menos para dissolver o casamento. E ela faz isso, ela retorna ao Brasil no ano de 1886 para anular o casamento com o conselheiro Dutra. Mas não demora muito e retorna à França para continuar sua vida lá. Ocorre que o destino não foi muito companheiro de Maria Augusta. Em abril de 1891, aos 26 anos de idade, ela contrai, muito provavelmente, raiva humana, e a raiva aqui não é da família que fez ela se casar com 14 anos obrigada, era raiva-doença, e falece em França. Seu corpo é embalsamado e é transladado. Da Guaratinguetá, e por determinação de sua mãe, esse corpo embalsamado de Maria Augusta fica exposto em um dos aposentos da mansão da família que era conhecida como a Casa dos Viscondes de Guaratinguetá. E o início da história sobrenatural de Maria Augusta. Depois de um grande tempo de exposição nesse aposento, na mansão ou na casa dos Viscondes de Guaratinguetá, a mãe de Maria Augusta tem um sonho e nesse sonho ela pede para a mãe para ser sepultada. Eu ainda escutei algumas histórias que davam conta de que Maria Augusta, nesse espaço de exposição, ficou cercada de um tipo de redoma de vidro. E ela aparecia nessa redoma de vidro, batendo, muito agoniada, pedindo água. E a razão disso é por conta da doença, raiva, da muita sede. E que é fato que depois desse sonho, a mãe da Maria Augusta pede para essa capela ser construída. E depois desse bonito local ter sido erguido, Maria Augusta é trazida para cá e é sepultada. E aqui eu vou fazer um parênteses, porque vocês sabem que eu sou louco por milagreiros do cemitério. E por um bom tempo, alunos das escolas traziam aqui bilhetinhos pedindo para Maria Augusta ajudá-los a passarem de ano, a passarem em provas difíceis. Hoje eu não encontrei nenhum, mas enfim, isso é um dado importante para a gente, quem sabe, um dia estudar um pouco mais Maria Augusta. A partir da perspectiva dela ser possivelmente também uma milagreira de cemitério. Aí, falando já em alunos, até para complementar essa informação que eu dei, a mansão Casa dos Viscondes, de Guaratinguetá, foi vendida para o estado de São Paulo e acabou se tornando uma escola estadual. E aí começa a relação de Maria Augusta com aparições em escola a casa que vira escola. Tem seus cômodos convertidos em salas de aulas, em anfiteatros, em locais de estudo. E um desses locais se transformou num anfiteatro. E numa ocasião, dois alunos que fugiam da aula entraram lá, se trancaram dentro do anfiteatro anfiteatro todo escuro. Mas, de repente, um facho de luz é direcionado para o piano, piano que Maria Augusta tocava, e esse piano começa a tocar sozinho. Os alunos, apavorados, saem correndo, começa a gritar. Um funcionário salva eles dessa agonia. Mas, inevitavelmente, a história se propaga pela escola e os relatos de aparição de Maria Augusta começam a suceder sem parar. Diante dos casos de aparição, professores, funcionários não queriam mais estar na escola e o diretor, irritado com essa situação, marca uma reunião para conversar com todo mundo, para dar um pito em todo mundo e acabar com esse papo. Quando começa a reunião, despenca o lustre em cima da mesa desse diretor e aí acabou a reunião, acabou o ceticismo de diretor e as histórias ganharam um vulto maior ainda ainda uma outra reunião também com professores, obviamente com a escola vazia, fora do horário normal de aula, e assim começa essa reunião. Eles começam a ouvir passos na escada e no corredor da escola. Mas a fama mundial da loira do banheiro, até confundida em alguma medida com a versão da Bloody Mary americana, eu acredito que se deu pela acessibilidade, e pela facilidade de evocação, porque para quem não sabe ainda, não é possível que você não saiba disso, mas a loira de banheiro aparece nos banheiros das escolas. E aparece depois dos alunos fazerem um certo ritual. Ritual que consiste no seguinte: primeiro é importante saber que a loira do banheiro pode ser evocada em qualquer circunstância, mas ela aparece mais facilmente em dias de prova. Você tem que entrar no banheiro, trancar a porta, apagar a luz, entra lá na cabininha de fazer cocô. Mictório masculino não adianta. Jogue, no mínimo, três fiozinhos de cabelo na privada de três descargas. E aqui é importante um detalhe. Dá três descargas falando três palavrões. Abra a torneira três vezes, olhe no espelho e chame também por três vezes loira do banheiro. Então, você tem que ir lá e falar: "Loira do banheiro, loira do banheiro, loira do banheiro, loira do banheiro". Loira do banheiro, loira do banheiro, loira do banheiro. São três vezes, eu falei quatro, eu sempre erro na conta. Essa receitinha é batata, super fácil de fazer e dá super certo, se você acreditar.